E a dica é sempre o Delfim Hotel, né, gente? Você que está por Guarujá, São Paulo, na Praia da Enseada, não pode deixar de se hospedar e conhecer esse hotel maravilhoso. Eu estou falando do Delfim Surf Hotel e do Delfim Beach Hotel. São dois hotéis ali, um agregado, né? Na verdade, um complexo, onde você saindo do hotel, do Beach Hotel, você já está de cara com a praia. Gente, olha que maravilha! Ela entra em cena e sua noite de domingo se transforma. Tem música de qualidade, entrevista com famosos e um giro pelo mundo artístico. Tati Show, ela faz acontecer e você se diverte. Domingo, aqui na CNT. E agora eu quero falar para você de um super hotel aonde eu recomendo, porque eu estive lá e eu conheci todas as dependências do local. Eu estou falando do Hotel Surf, do Delphi Surf Hotel e também do Delphi Beach Hotel. São dois grandes hotéis localizados na Praia do Guarujá, mais precisamente ali na Praia da Enseada, aqui em São Paulo, aonde você vai ser atendido e recebido como você merece. Gente, olha, eu estou falando de quartos arejados, de serviços de troca, né, ali, ó, na hora, para que você possa realmente se sentir à vontade. O hotel Beach, você sai dele e já tá de cara com a praia, de frente para o mar. Olha que delícia, gente! E eles também te oferecem, né, o serviço de praia. Então são as cadeiras, os guarda-sóis. Você fica tranquilinho ali e vai curtir a tua praia. Tem também, gente, o aluguel de pranchas de surf, que você pode aí, ó, se jogar, viu? Você que é surfista, você baixa o app, né, e você vai retirar a sua prancha lá. Vocês estão vendo alguns modelos passando por aí, né, gente? Porque é tudo isso mesmo. Ah, piscina ampla, o salão, né, da Enseada, que dá para você fazer o seu evento, a sua confraternização, super show, academia, café da manhã delicioso, gente. Olha, eu e minha família estivemos lá e é tudo muito delicioso e com muita qualidade, viu? E tem também ali o bem no hall de entrada, né? O café da manhã com chazinho, com o café, com os biscoitinhos, 24 horas para que o cliente, para que o hóspede possa se sentir bem à vontade, que é isso que nós nos sentimos lá, super à vontade. Então a dica é para você entrar no Instagram do @delphibeachhotel, @delphisurfhotel. Dá uma olhadinha lá, gente, que vocês vão ficar encantados. Passou para o Guarujá, esteve em São Paulo, a dica é sempre Delphi. É isso aí, meninos. Obrigada pela receptividade. Eu amei. E aí, gente, eu não posso deixar também de falar da DM, né? Dário Magalhães. A gente vai falando porque é o que há de melhor em tecnologia, em gravação de cenário. Você pode correr para cá, pode me fazer o seu orçamento. Estamos, né? Ele está localizado aqui na Zona Sul, em São Paulo. Você vai gravar e fazer o seu cenário totalmente virtual, personalizado, como você sonha, viu? E aí é maravilhoso porque a equipe, ela grava, ela edita, fornece para você esse cenário, entrega completinho. Por isso, tá aqui. Perde tempo não, DM, Dário Magalhães é a dica. E aí, a gente já está finalizando o primeiro programa do ano, gente. Olha só, como eu falei, né, nos programas anteriores, a gente está vindo com muita novidade, estamos criando novos quadros, né? Ano de 2024, vamos estar mais pertinho, juntinho de você, e queremos você sempre participativo. Por isso, é muito importante que você esteja nas nossas redes sociais também. Vamos ficando por aqui com mais alguns melhores momentos, desejando mais uma vez para vocês 2024 de muitas bênçãos, né? Começamos, ó, com os dois pés, né? Não é só com o direito, é com o direito e com o esquerdo. Começamos com os dois pés para que venha realmente um ano muito abençoado para todos nós. Fiquem com Deus, beijos com barulhos, meus lindos, e até semana que vem. Tchau, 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 tchau. Mais uma semana, milhas e milhas distante do meu amor. Será que ela está me esperando? Eu fico aqui sonhando, voando alto, perto do céu. Eu saio. De qualquer barra, eu faço meu caminho. O rádio toca uma canção.
canção aqui me faz lembrar você. Eu fico louco de emoção. Já